Ele saiu. Eita, pega a minha ovelhinha. Pegar. Nossa, velho. Morri. Esse vermelho tá muito ousado, pera. Ai, que saco, velho. Isso. Ai, atrás. Cadê o cara? Meu Deus. Ah, velho, tá muito. Três ovelhas, vai, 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 vai. Eita, você não bota. Eita, não volta. O vermelho indo por ali. Aí. Vai, quero ouvir. Vai, passa por trás. Vai, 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 vai. O cara tá seguindo. Morri. Ai, que eu vi atrás. Atrás, atrás. Como é que esse cara é viado? Ai, ele tá pegando as ovelhas tudo.
nem. Aí entra no vermelho. Vou dar a espada de ferro. Era outra, né? Era que tinha outra. Pra comprar? Sei lá, ele lançou ovelha. Você pegou na cabeça, joga um só. Quantos demônios você tem? Comprou.